Antônio, um jogo que veio para ser realizado, mas não aconteceu, WO, então você estava aqui presente. Como é que você avalia essa questão de WO, esses campeonatos, e o que você deseja aí nesse Natal e o ano novo para a galera toda aí do esporte? É, bom dia a todos, né? É, em questão ao WO, o futebol perde, né? Porque vem muita gente, a torcida vem para prestigiar um belo futebol, aí você chega, você não tem a outra equipe, comparece fazer o jogo, e aí você perde, o futebol amador perde com isso, entendeu? Com esse brilho. É, e desejar também boas festas, né? Que teve muitas coisas ruins nesse ano, e que Deus possa nos abençoar, assim como eles abençoam todos os dias, que esse ano de 2021, as bênçãos, as glórias, né? Saúde, felicidade para todos nós. E agradecer a Deus por tudo que vem acontecendo nas nossas vidas. São momentos ruins, né? Mas Deus proverá dias melhores para nós. Muito obrigado. Obrigado, Feliz Natal também para você.